na cidade. Você perdeu, Brandão. Maldito. A vontade que eu tenho é de fazer justiça com as próprias mãos. Mas eu não posso te matar, assassino. Tem que te deixar vivo. Vai pegar outro assassino. O que mandou matar meu pai? Eu vou te pegar amanhã! Maria Elisa, você chegou numa péssima hora. O senhor marcou comigo. Tá bom, tudo bem. Fala o que você quer. Vamos acabar logo com isso. Nós precisamos resolver de uma vez esse problema, Dr. Ramalho. Mas que problema? Você não sabe o que é um problema. Eu tô falando do assédio sexual que eu sofri aqui dentro dessa sala. O quê? Assédio? Ah, deixa de besteira, você queria tanto quanto eu. O senhor não fala assim comigo. Eu falo como eu quiser. Eu tô aqui com um negócio importantíssimo e você vem com essa besteira de assédio. Eu posso imaginar que tipo de negócios o senhor deve estar fazendo, mas eu não vou deixar o senhor sair dessa, não. Vai ter que responder na justiça por ter me assediado aqui no trabalho. Para que você não trabalha mais pra mim. Sai daqui agora. Enquanto não conversarmos direito sobre isso. Nós não temos mais nada que conversar. Eu tô mandando sair daqui agora. E eu tô dizendo que vou ficar. E eu já te disse que eu não tenho tempo pra essas baboseiras. Sai da minha frente. Mas o que é isso? O senhor me agrediu. Você pediu. Agora sai daqui. Já. Meu filho. Eu acho que eu tô perdendo meu filho. Ai. Ai. Fica carregando as minhas coisas. Vai acabar me acostumando mal. É, Laura, mas eu adoro compartilhar as coisas com você, sabia? Vem cá, onde é que eu coloco isso aqui tudo, hein? Atrás. Perdeu, perdeu. Essa carteira. Bora, pra... não reage, Chacão. Socorro! Alguém me ajuda! Socorro! Alô, corpo de bombeiros. Meu nome é Laura Rodrigues, meu namorado foi baleado. Eu preciso de uma ambulância. Eu tô na estrada dos Bandeirantes, altura do 25 mil e pouco. Tá bom, eu aguardo. Laura Rodrigues. Obrigada, isso mesmo. Obrigada, tô aguardando. Já estão vindo. Fica tranquilo, fica calmo. Não se mexe muito, não se mexe muito, não se mexe muito. Ai, Laura. Não. Tá vendo sangue? Eu acho que é a bala. A bala pegou aqui. Que isso? A bala pegou no celular. Como é que pode isso? Meu Deus do céu. Eu nunca senti um medo na minha vida. Eu achei que eu podia ter perdido você. Joel, a bala não entrou. Ai, dói muito. Não se mexe muito, não. Eu também senti muito medo, Laura. Muito medo de morrer e de deixar você... Ai, meu Deus. Da tristeza no meu coração causou isso. Ramalho, eu acho que eu tô perdendo meu bebê. Maria Elisa, deixa de inseração, você não me engana. Pelo amor de Deus, Ramalho. Tô falando sério, chamou uma ambulância pra mim. Era só o que me faltava. Suzana! Oi! Maria Elisa! O que você tem? Suzana, pelo amor de Deus, chama uma ambulância. Claro. Não. Rápido! Não, chama a segurança. Eu quero essa mulher fora da minha empresa. Se ela quiser, pega um táxi e vá para o hospital. Ai!
favor. Segurança, aqui no escritório do Dr. Ramalho, rápido. Suzana. Oi, Marilisa. Me ajude, por favor. Por favor. Eu quero que vocês levem essa mulher para fora dessa empresa. Agora. Doutor Ramalho, ela tá passando mal. Pelo amor de Deus, faça alguma coisa. Eu me acredito. Maldito, desgraçado. Seu assassino. Suzana, toma cuidado. Esse homem é muito perigoso. Eu juro pra você, Ramalho, que você vai pagar por tudo. Todos os crimes que você cometeu, seu assassino. Leva essa mulher pra fora daqui. Fora. Fora. Ai, essa barriga tá me atrapalhando. Preciso emagrecer um pouco. Delegado! Ai, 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 ai. A gente fez seu serviço. Tá aí, ó. O assassino do meu pai. Um pouco mais de respeito comigo. Eu estava lá representado pelo cabo. Aliás, devo dizer pra você que só não peguei esse semelhante por falta de oportunidade. Cabo Pinto. Sim. Belíssima captura. Parabéns. Aí, delegado. Eu tomei um tiro. Ô, Pinto, tá machucado? Não foi nada, delegado. Pegou de raspão. A caçada foi difícil. Mesmo sem a ajuda do delegado Maurinho, a gente conseguiu pegar o maldito do Brandão. É, sorte de principiante, botar essa manga aqui. O que, que é isso? Então, esse é que é o famoso Brandão, né? Nunca vi você por essas paradas aqui. Eu sei me esconder bem, delegado. Dessa vez, delegado, o bandido não vai fugir igual fez o Piauí, não. A gente vai ficar aqui, ó. De prontidão, pra que isso não aconteça. O quê? Tá duvidando da minha capacidade para com esta delegacia? Tô sim, senhor. Então tá bom. Dessa vez o Brandão não escapa. Só pode tomar o depoimento dele, delegado. O Brandão vai confessar que foi o Ramalho que mandou matar meu pai. Não, não, sim. Não, mas não esqueçam que o Brandão tem direito a um advogado. Eu não tenho medo, delegado. A única testemunha que vocês têm contra mim é de uma criança, a Jaci. Além disso, uma indiazinha. Testemunha muito frágil. Acontece que a Ana tá viva. O quê? Ela sobreviveu ao tiro. Não é possível. Ela tava escondida na fazenda, Brandão. A gente fingiu enterro, Brandão. Todo mundo pensou que a Aninha tava morta. Mas você não conseguiu matar ela não, Brandão. Enterro falso também é crime, delegado. Sabia disso? Que? Não. Quer dizer, eu só soube que ela estava viva há poucos dias atrás. Mas graças a Deus, a menina está viva. Então não tem jeito. Jogo perdido não se joga. Não vale a pena o esforço. Eu vou confessar tudo. Não, peraí. Não é bem assim. Veja bem, você tem o direito de não falar nada que incrimine você. Aliás, você tem o direito de permanecer calado. Que é isso, delegado? De que lado o senhor está, afinal? Como de que lado eu estou? Como? Eu estou do lado da lei, sempre. Vocês precisam saber que, de qualquer maneira, esse meliante tem direito à defesa. Não tem mais jeito não, delegado. Eu vou confessar tudo. Quero pelo menos o benefício de ter colaborado com a polícia. Quero reduzir a minha pena. Então dá o depoimento, assina e entrega quem mandou matar meu pai. Vou entregar sim, Júlia. Vou assinar, inclusive, o depoimento. Quem mandou matar o seu pai foi mesmo o Dr. Ramalho. Já sabia, Brandão. Tão certo como o dia vem depois da noite, o Ramalho vai pagar caro pelo crime que cometeu. Desgraçado. Alô? Doutor Ramalho, é o delegado Maurinho, é urgente. Espero que seja urgente mesmo. Estou na minha casa e ocupado. Seja breve. Não, é que prenderam o Brandão. Prenderam o Brandão e ele confessou. Como é que é? Pois é, prenderam o Brandão e ele confessou tudo. Disse que foi o senhor que mandou matar o doutor Fernando. Abriu o bico. Doutor Ramalho? Doutor Ramalho? Doutor Ramalho? Pai, o senhor tá bem? Ajuda ele, sabinho. Doutor Ramalho! Pai, o que foi, pai? Coração. Ai, meu Deus. Eu acho que
Doutor Frederica! Ramalho, pelo amor de Deus, doutor Ramalho! Frederica! Solta, fica no mato! Mas que gritaria é essa? O que aconteceu? Frederica, chama o Wilton rápido, a gente precisa levar meu pai para o hospital agora! O que está acontecendo? Calma, doutor Ramalho, eu acho que ele está morrendo, Silvia, pelo amor de Calma, Deus! Calma, pai, acorda! Ramalho! Pai! Aqui no peito. Ai, meu Deus, acho que ele tá tendo um infarto, sim. Custa pra. Meu Deus, o Ramalho aqui, eu não acredito. Monitora ele, rápido. Eu também não tô acreditando. Foi por causa dele que a Elisa perdeu o bebê. Toca. Nós somos médicos. Não é hora pra pensar nisso. Vamos trabalhar, vamos? Eu sei. Vou chamar o plantonista. Tem razão. Vamos lá. Vamos trabalhar. Meu Deus, ele é o pai, não tá vindo. Faz alguma coisa, Cecília. Por favor. Eu tô sem pulso, doutor Ramalho. Doutor Ramalho. Parada aqui é respiratória. Ventilação. Meu Deus, ele é o pai, não tá vindo. Faz alguma coisa, pelo amor de Deus, Cecília. Fibrilação ventricular. O desfibrilador, Rafa. Carregue 50 o mais rápido possível, tá? Vamos lá. Ramalho. Vamos, Cecília. Eu não quero desanimar vocês, não, mas eu acho muito difícil o Ramalho ser preso, tá? É, a Ruth tem toda a razão. Não existem provas que incriminem o doutor Ramalho. Imagina, gente. É a palavra de um bandido foragido da polícia contra de um empresário rico e poderoso. Ai, dona, não vem enrolar com essas conversas, não. Porque o doutor Ramalho foi o mandante da morte do seu Fernando. E ele vai pagar caro por isso. É graças a meu Juba, que se embrenhou aí por dentro dessa mata toda pra trazer esse tal de Brandão. Juba! Ô, Juba! Ah, você demorou pra voltar da delegacia? Tudo bem, gente? Eu demorei pra ter certeza que a delegacia tá bem cercada. E Brandão não vai ter jeito de escapar de lá, viu? Eu tinha certeza que você ia botar esse criminoso na cadeia. Peru, grande guerreiro. Vou dizer, viu, povo? Foi uma caçada difícil. Brandão colocou tudo quanto é armadilha pra gente no meio do caminho. Mas agora ele tá no lugar que merece, dentro da jaula. Ai, meu menino, que bom que você conseguiu completar a sua missão. Agora só falta o Ramalho pra fazer companhia pro Brandão, Francisco. A gente tava falando nesse assunto agorinha mesmo. Acho muito difícil, Juba, o Ramalho ser preso. Ruth, tá fazendo o que aqui em casa? Brandão. Você não precisava ter entregue o doutor Ramalho. Você ficou doido? Escuta aqui. Não enche o meu saco, Maurinho. Porque ou era a pele dele ou era a minha. Se eu não entregasse o Ramalho, ia me ferrar sozinho. É idiota. Como é que é? Opa, não. Quer dizer, o que eu tô te dizendo é que se você não tivesse feito isso, o doutor Ramalho podia mandar aqui uma equipe de capangas pra soltar você. Mas tu é burro, hein, Maurinho? Você não viu a grana que o Juba tá? Mandou o síndico Guaporá cercar a delegacia? Não ia ser fácil escapar dessa, não. Eu acho que você vai ferrar o doutor Ramalho. Não entendi nada mesmo, né, Maurinho? Eles não querem o poderoso, eles não querem o doutor Ramalho. Vão ter que me tratar muito bem. Vão ter que me proteger. Porque eu sou o único que pode testemunhar contra ele. Você não precisava ter confessado nada. Conversa essa aí, delegado. Que susto, Teleco! Para com essa mania de me dar susto! Tá dizendo que o Brandão foi burro, delegado? Que ele não precisava ter confessado nada? Como é que é? Tá falando isso pra ele por quê? Por quê? Eu falei coisa nenhuma! Você não está entendendo! E fique sabendo que é muito feio você ficar escutando a conversa dos outros por trás! Era usando uma técnica de interrogatório moderno, onde através de perguntas escolhidas, você desestabiliza o criminoso e ele então fornece a você mais informações. Entendeu, Cabo Pinto? Sei. Sei. É sempre assim. Sei. Não sabe de nada. E quem é esse aí? José Dias, comparsa do Brandão. Quem? É, abre a cela aí pra mim, Drey. Meu Deus do céu. Ele tava escondido num curral lá na fazenda do Tião Anésio. Só me traz problema. Agora ele vai fazer companhia pro chefe dele. Vai, seu desgramado. Vai, toqueira mesmo. Deixa prender. É isso? Urro, toqueira. E você?
Porque é inteligente? Vai me enfrentar, atenção! Isso aqui é uma delegacia! Por favor, Brandão. Não preocupa não, delegado. Dessa vez ninguém vai escapar daqui. E aí, Juba? Gostou da surpresa? Você tá aqui por quê, Ruth? Vim cumprir o meu trabalho, só isso. Ah, é? Que trabalho? Eu tô quase me formando, Juba. Eu entrego minha monografia e faço a prova da OAB. Portanto, o Dr. Ramalho me deu uma procuração para cuidar dos interesses dele aqui na fazenda. Metade da fazenda que era do meu tio Alfredo, não é isso? Exatamente. Pois é, aquele miserável do Ramalho deu a palavra dele que jamais ia tirar a fazenda do meu tio. Mesmo que ele não conseguisse pagar as dívidas. Ah, mas também a palavra dele não vale nada. Ah, mas eu não acho isso, não. O Ramalho é um homem de negócios. E quando essa Azinha aí começa a defender o Poiqueira, dá até entojo. O Alfredo, ele pegou um empréstimo com o Ramalho e deu como garantia metade da fazenda, a parte dele aqui. Não pagou, perdeu. Só isso. Perdeu nada. Quem vai perder vai ser o Ramalho e tudo. Ah, Juba, escuta uma coisa. Eu acho que isso tudo serviu pra você saber da mina de diamantes. Essas pedras malditas vão ficar exatamente onde estão. Ninguém vai explorar diamante nenhum. Mato, Juba, por quê? Você pode ficar muito rico, cara. Eu estive lá examinando o local. Eu acredito que nós estamos diante de uma descoberta geológica fenomenal. É um veio de diamantes, como já não se vê nessas terras há muito tempo. Essa riqueza não compra a morte do meu pai. Seu Fernando morreu por causa da ganância do seu Ramalho, por causa desses diamantes. Eu também não vou ser sócio do assassino do meu pai. E esses diamantes aí, ó, como sempre, tá sujo de sangue de um inocente que morreu por causa deles. Tá muito certo, Juba. Eu também acho. Eu não esperava outra atitude sua, sabe, Juba? Pegar esses diamantes é esquecer que o seu Fernando foi morto por causa dele. Desiste, Cecília, não vai dar. Não, Graça, não, eu não vou desistir. Ele vai ter que responder. O Ramalho vai responder, sim. Responde, Ramalho, vai. Responde. Joca, me dá 300 de novo. 300 de novo? 300. Cecília, como? Afastar? Vai. Qual é o quadro? Parada cardiorrespiratória. Quais são os procedimentos? Ventilação, massagem, desfibrilação, as drogas do protocolo, tudo. O quadro dele é crítico, Mesquita. Ele não tá respondendo, professor. Deixa o assunto. Será que ele vai morrer? Ele não pode morrer aqui. Já pensou na repercussão disso, Cecília? Depois de todos os problemas que nós tivemos com ele, esse cara não pode morrer aqui. Isso ia complicar muito a nossa vida, Mesquita, muito. Meu Deus do céu, será que até nessa hora esse cara consegue atrapalhar? Podem acusar a gente de erro médico, negligência, até homicídio. Eu vou tentar de novo. Tenta. Joca, 360, por favor. Ah, 360, licença, esqueci. Conseguiu, Cecília. A frequência está aumentando. Ele está respondendo aos procedimentos. Você salvou a vida dele, Cecília. É, o coroa é duro da queda. Dizem que vaso ruim não quebra, né? Está aí a prova, Graça. Nós conseguimos. Eu tenho muito orgulho. Tudo bom? Estou de parabéns.